What's up, guys? Hoje vou falar sobre assunto delicado. Como eu peguei a Michelle, como eu peguei uma brasileira. Vamos voltar no tempo e eu vou contar a história de eu e a Michelle e no fim como eu peguei e fiquei com uma brasileira. Vamos voltar para 2013. Eu estava dando aulas de inglês em Taiwan. Naquela época, eu tinha acabado de chegar em Taiwan e eu tinha aplicativo Tinder para conhecer pessoas. Na verdade, eu não estava procurando uma namorada. Eu só estava procurando novas amigas. Eu ia falar amigos, mas isso não. Eu não estava procurando para os homens, mas vocês entendem o que eu estou falando. Eu estava num lugar novo, num país novo, e eu estava procurando amigos só para conhecer pessoas, né? Tá, e eu vi essa menina, que agora é minha noiva. Quando eu vi a foto, vou colocar a foto aqui. Eu achei que ela era dos Estados Unidos ou sei lá. A primeira coisa que eu pensei foi que ela parece uma menina que mora num estado aqui que se chama Michigan. Não sei porquê, mas não estava mostrando que ela é brasileira no perfil, no Tinder. Então eu pensei, nossa, ela parece uma menina do Michigan. Tipo, eu achei ela linda no foto. Então eu, não sei como vocês falam, mas eu I swiped right para significar que eu gostei da foto, gostei do perfil dela. E ela também gostou do meu perfil. Daí no fim, a gente se conversou, ou eu acho que ela enviou hi. E eu respondi, hi, how's it going? Ou, oi, tudo bem? E ela demorou 2 dias para responder. E nesses 2 dias eu esqueci sobre ela. E eu não estava pensando sobre isso. E no fim ela me respondeu. Ela respondeu e a gente conversou. E no fim ela perguntou se eu queria ir num encontro com ela. E eu falei, por que não, né? Mas foi engraçado quando ela falou que ela era brasileira, porque realmente eu não estava esperando isso. Imediatamente eu pensei, nossa, que legal para conhecer. Eu nunca conheci pessoalmente uma brasileira assim. Nunca beijei uma brasileira. Eu acho que eu nunca beijei alguém de um outro país. Então, que legal essa experiência para fazer um encontro, ir num encontro com alguém de um outro país. Não foi nada tipo, ah, ela é brasileira, ela vai ser fácil pegar ela. Não foi nada assim. Eu só fiquei animado para ir num encontro com alguém de um outro país. A primeira vez que a gente se encontrou foi muito engraçado também, porque como vocês sabem, aí no Brasil, quando você está cumprimentando alguém, vocês dão um beijo no rosto da pessoa. Então foi muito estranho porque eu fiquei desconfortável, ela ficou desconfortável. Mas no fim, depois de 10 segundos, ela me deu um beijo e eu fiquei tipo, oh. Eu estava feliz que ela tomou o controle da situação. Depois a gente foi no encontro. Nos divertimos muito no encontro. Foi muito legal, foi tudo que eu estava esperando. No primeiro encontro a gente não se beijou. Eu não sabia como funciona fazer um encontro com alguém de um outro país. Então tudo era mais devagarzinho para mim, porque eu realmente não sabia os costumes de namorar uma brasileira. Eu não sabia nada em namorar uma brasileira, então, ou alguém de um outro país. Então, isso foi uma experiência, eu diria que é uma experiência que todo mundo tem que fazer uma vez na vida, é namorar ou sair com alguém de um outro país. E não é que namorar uma brasileira é tão diferente de namorar uma americana, mas para namorar alguém de qualquer outro país, os costumes são diferentes e você tem que aprender os costumes, ela tem que aprender os costumes dos americanos também. Então é isso que faz a maior diferença para mim. Não foi que ela é brasileira, é mais que ela é de um outro país. Então eu tomei cuidado com as coisas que eu fiz. No segundo encontro,
Eu também tomei um pouco cuidado, mas foi uma outra pessoa que forçou a gente se beijar numa balada. A gente estava na balada e a gente estava dançando e ficamos um pouco bêbados, assim, mas eu não. Eu ainda estava esperando ela fazer a primeira coisa comigo, porque eu. Não sei, foi. Eu não tava tentando, eu tava se divertindo, eu tava. Mas alguém, um taiwanês, chegou e pegou nossas cabeças e se forçou a gente se beijar. Foi muito estranho, até hoje eu pensei, cara, o que ele tava fazendo? Então no fim, nem era eu que peguei a Michelle, foi o taiwanês que. A gente nem conhecia, a gente se beijou aquela noite e. É, foi isso, foi legal. E depois disso, os próximos 5 encontros, a gente tomou cuidado também, não foi tão rápido para namorar. Eu acho que nós dois estávamos. Nervosos com a situação. Foi uma coisa nova para ela também, namorar um americano. Então, por isso a gente tomou cuidado com as coisas. E no fim, foi um mês depois que a gente se encontrou que ela tinha que ir embora do país. Então, eu pedi para ela ser a minha namorada. Isso também foi muito difícil porque eu nunca namorei alguém de um outro país. Então, eu não sabia como pedir ela para ser a minha namorada. E não sabia se ela iria me achar louco para querer ficar com ela. Porque ela estava indo para um outro país na Ásia. Então, foi muito difícil naquela época. Para descobrir o que é certo e não certo e se vocês entendem o que eu estou falando, né? A gente namorou e depois eu me mudei para o Brasil e eu fiquei lá com ela e agora estamos morando aqui. Então espero que vocês gostaram da história. É uma história muito especial para mim e para a Michelle também. Então isso é como eu peguei uma brasileira. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham uma boa semana e tchau tchau.